Fala galera, estamos aqui na Academia Malharte mais uma vez, eu e minha modelo Maiara, e hoje ela vai fazer membros superiores. A gente vai fazer alguns testes, porque eu acho que na real, a maioria das pessoas está aí fazendo supino, mas a galera não sabe fazer supino. Então eu vou adaptar uma balança, adaptar um sensor de carga num supino, para vocês entenderem a diferença nas variações, entenderem por que provavelmente você não está tendo resultado. E eu acho que depois desse vídeo, você vai começar a ver as pessoas fazendo supino e você vai pensar no seu próprio treino e vai imaginar assim: eita, eu tava vacilando. Então, vai ficando atento, deixa o seu like no vídeo, bota para seguir o canal e vamos sempre colocar a teoria na prática. Então, pessoal, aí a gente, falou sobre leg press anteriormente. Se você perdeu, confere os vídeos anteriores. E aí, hoje eu vou falar sobre o supino, porque de vez em quando você vai conversar com alguém, a pessoa fala assim: ah, pô, meu peitoral não está desenvolvendo legal, eu não sei o que que está acontecendo, não está simétrico, não está proporcional. Aí você pergunta para a pessoa assim: tá, e aí, mas como é que está o seu treino? Que normalmente essa pessoa vem e te pergunta: ah, me fala um exercício bom de peito, porque eu queria desenvolver mais. Eu chego e falo: pô, supino. Ah, não, mas eu já faço supino. Eu falo: pô, você faz supino e não está desenvolvendo peitoral? Me explica isso direito. Aí a pessoa fala: não, pô, eu faço supino bem, eu faço pesado, eu pego cento e tantos quilos de supino. Aí você pensa: cara, como é que um cara pega cento e tantos quilos de supino e não está desenvolvendo o peitoral? Aí você pede para dar uma olhada no supino. E aí você vê que tem alguns problemas na execução que podem explicar. Eu vou colocar a Mayara para fazer o supino de diferentes formas, usando uma balança para vocês entenderem o que ela está conseguindo empregar de força, e depois eu vou explicar para vocês como a coisa funciona e quais as implicações do que vocês viram aqui na prática, dentro de uma perspectiva teórica e, obviamente, com bastante embasamento científico. Galera, então, nessa primeira situação, a Mayara vai fazer o máximo de força que ela consegue no supino, mas com a barra encostando ali no peito. 3 segundinhos de força isométrica mais intenso que você consegue. Um, dois, três e vai! Um, dois, três. Relaxa. Muito bem, vocês viram, ficou na casa dos 34. Agora vamos testar outra situação. Bem, galera, agora a Mayara vai fazer aproximadamente 90 graus, né? Já viu aquela galera que não encosta a barra no peito? Sei lá por que desculpa, para aproximadamente nos 90 graus. Vamos ver a força que ela consegue empregar agora? Vamos lá? Força! 1001, 1002, 1003. Ok! Já viu que deu uns 10 quilos a mais, né? Vai vendo. Bem, pessoal, e agora o nosso último teste, né? Aquela galera que faz o supino com o braço esticadinho e quase não desce nada. Vamos lá? 3 segundinhos de força máxima. Um, dois, três e vai! 1001, 1002, 1003. Relaxa! Muito bem! Viu como é que foi diferente? Show de bola! Agora vamos às explicações. Cara, vocês viram que coisa louca? Se a Mayara fosse fazer o supino encostando a barra no peito, ela colocaria aí 35 quilos no total, ou seja, 17,5 de cada lado, fora a barra, né? Mas, se por outro lado ela fizesse o supino sem encostar a barra no peito, né? Parando aí perto de 90 graus, o que que ia acontecer é que essa carga já ia aumentar um bocado. Essa carga já ia aumentar aí para 45 quilos, ou seja, 5 quilos a mais de cada lado. Ela meteria aí 22,5 de cada lado da barra. Agora, se ela fosse fazer aquele movimento mais feioso mesmo, aquele mais curtinho, né, que a pessoa só deixa vir um pouquinho e sobe de novo, cara, ia para 62 quilos. Então, ela pegar uma barra dessa ia botar 31 quilos de cada lado. Aí eu te pergunto: quantas vezes você não chega na academia e aí o que que você vê? A pessoa enchendo o supino de carga, enchendo o supino de peso, 200 mil quilos no supino,
e não encostando a barra no peito. Aí essa pessoa vai chegar para você e vai ser aquele caso que eu falei antes. Ela vai dizer, nossa, mas o meu peitoral não está desenvolvendo. E aí você fala, né? Poxa, mas você está fazendo o quê? A pessoa, não, eu já faço supino. Eu faço supino pesado, com cento e tantos quilos. Aí você vai olhar o exercício e a barra não encosta no peito. Aí você pensa, bem, carga ele tem. Mas será que ele tem o estímulo fisiológico que ele precisa para promover uma boa adaptação no peitoral? Então tem um estudo que foi feito com mulheres treinadas, que é de um grupo de pesquisadores liderados pelo Massey, Dwayne Massey. E aí ele coloca essas mulheres em três grupos. Um faz o supino encostando a barra no peito, um faz duas séries parciais e uma batendo a barra no peito, e a outra faz as três séries parciais. Em que pese, né, que quem fizer o movimento parcial vai pegar mais peso, como vocês verificaram a teoria na prática aqui. O que que acontece? O grupo que treinou com menos carga encostando a barra no peito teve mais ganho de força. Aí quando a gente migra para a hipertrofia, a gente percebe que a amplitude, o alongamento, ele é um estímulo mais importante do que a carga. Então, esse cara que veio me procurar, que foi procurar você, dizendo que pegava cento e tantos quilos de supino, e dizendo que ele não tinha resultado, tá explicado. Ele só pega cento e tantos quilos porque ele não faz o movimento com amplitude adequada. Aí o que que você vai fazer? Você vai falar para ele assim, olha, meu caro, você vai ter que reduzir a carga, encostar essa barra no peito. Dependendo do que acontecer, como vocês viram, a redução pode ser quase a metade da carga, mas isso vai valer a pena. Então, galera, é muito importante vocês entenderem quais variáveis realmente importam para você ter resultado. Porque encurtar o movimento é a maneira mais simples de você colocar peso. Só que ao fazer isso, você vai sacrificar os seus resultados em termos de ganho de força e de massa muscular. Então começa a ficar atento nisso, começa a ficar de olho nos seus alunos. Quantos estão encostando a barra de supino no peito? Quantos não estão? Cada pouquinho que você tira de amplitude, você coloca carga, mas você perde resultado. Então começa a compartilhar esse tipo de vídeo, sabe? Com as pessoas que estão treinando, porque muitos não têm resultado porque ignoram esses princípios básicos. E óbvio que para você entender mesmo o que realmente funciona, como prescrever um treino bom, com base científica, para colocar em prática e mudar o nível dos seus treinos, você tem que ir para o Nerdflix. É o meu canal de aulas, que tem um aplicativo, que você já pode baixar o aplicativo agora, chama Nerdflix, e você assina por R$ 24,90 por mês, e são quase 200 aulas e dezenas de milhares de artigos, para você começar a desmistificar as coisas e trabalhar com o que realmente dá resultado. Conhecimento! Então aguardo vocês na próxima.